Olá, estamos com você mais um momento, mais um dia. Este é o programa Abrindo a Bíblia, um programa da Palavra de Deus. E hoje nós estamos numa sequência de um tema que nós começamos ontem, falando sobre o perdão, vivendo sem mágoa. Hoje será a parte 2. Daremos sequência sobre este assunto que é tão importante, tão relevante e algo que nós precisamos sempre estar praticando. Algo que é um estilo de vida, que é o perdão, liberar perdão para pessoas que nos ferem. E é algo que eu sei que o Senhor Jesus deseja que você hoje venha ouvir e também venha praticar. Nós louvamos a Deus pela parceria hoje que nós temos com a Nelly Modas e queremos nesse momento enviar um grande abraço a ela e também a dizer obrigado por essa parceria tão importante. Hoje eu estou vestida com um vestido muito bonito da Nelly Moda. Se você poderá encontrar o endereço desta loja, está aqui em Manaus, no bairro do Japiim, Japiim 1, é a rua 35, o número é 747 e ele é próximo à Força Construtiva ali no Japiim. Atravessando a rua, você já entra nessa rua, tá certo? O telefone para contato está aí na tua tela, 9136-3082. Você poderá então marcar um momento ali e conversar e ver todas as coisas bonitas que tem na Nelly Modas. E é importante ressaltar que não é só para os manequins P. Às vezes a gente vai para uma loja e a gente fica ali, poxa, tudo para as magrinhas, eu não tenho vez. Na Nelly Modas você pode ficar à vontade, porque os manequins vão do tamanho 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48 e você vai poder então achar o teu número, tá bom? Nós louvamos a Deus pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas. Louvamos a Deus também pela Faculdade Boas Novas. Na tua tela você vai ver o site da IADAM e você vai poder também ver o site da Faculdade Boas Novas e ver também conhecer um pouco mais sobre a IEBN, que é o Instituto de Educação Boas Novas. O telefone de contato está aí e louvamos a Deus por essa igreja atuante que nos dá apoio, que nos ajuda, que nos incentiva, que está aqui nos amparando. E louvamos a Deus pelos semeadores, que é você que participa conosco, que contribui, que ama a obra de Deus, que ama a Deus primeiramente e ama o trabalho dele, a missão de Deus nesta terra, que a Boas Novas é uma delas, uma missionária incansável. E nós louvamos a Deus pela tua contribuição, pela tua semente, tua semeadura neste solo fértil que é a Boas Novas. Que o Senhor possa lhe recompensar e lhe abençoar grandemente. Nós hoje vamos falar sobre este tema, já falamos do começo, o perdão. Eu convido você hoje, a primeira coisa que você vai fazer é se desarmar. Às vezes a gente vem armado, não é? Vamos falar de perdão, eu estou aqui com toda a razão, com todos os motivos. E o que Deus quer hoje é que nós venhamos abaixar a guarda um pouco, no sentido de não deixar o coração ficar endurecido. Do coração estar quebrantado, amém? Desarmar, colocar as armas para baixo e falar: eu preciso ouvir essa palavra sobre o perdão, é para mim. Eu preciso também, todos nós. E hoje eu sei que o Espírito Santo, como todas as vezes, ele acompanha a sua palavra, ele vai falar ao teu coração, tá bom? Antes de nós irmos para o nosso intervalo, eu só quero lhe dizer para você. Quando você tem um tempinho aí, confira a nossa fanpage. Seria interessante você entrar lá na fanpage do Ministério Abrindo a Bíblia. É só você entrar no Face e digitar Abrindo a Bíblia e você já está no fanpage para conhecer um pouco mais dos nossos patrocinadores, conhecer um pouco mais dos projetos. E você vai ver ali o que está acontecendo, vai poder curtir, comentar também, compartilhar, e também nós estaremos colocando mais vídeos, mais ministrações, mais palavras, e nós vamos poder então ter esse momento
de interação com você. Muitas pessoas têm escrito para nós, eu quero neste momento já mandar um abraço muito forte para o pessoal lá de um bairro aqui em Manaus, Dom Pedro. São os meus irmãos da Igreja Batista de Dom Pedro, que estão sempre ligados conosco, uma turma, não sei se é uma célula que se junta, e eles estão sempre ligados, e eu quero enviar esse abraço a esse pessoal que ama a palavra de Deus ali no Dom Pedro, aqui em Manaus, que é um bairro especificamente da Igreja Batista lá, que estão ligados com o Ministério da Palavra, e todos que nos assistem hoje, tanto em Manaus, como fora da cidade de Manaus, que estão conosco em outros estados, mas que amam a palavra, que o Senhor possa lhe abençoar ricamente. No final deste programa, nós vamos orar com você. Então, você pode vir aí na tua tela, esse número aí, não está para enfeitar a tela não, está aí para você usar, para você ligar para a gente, para você falar, olha, esse aqui é a minha necessidade, esse é o meu problema, essa é a minha dor, eu quero carregar. Eu não quero carregar sozinho, ore comigo. E é para isso que nós estamos aqui hoje. Não somente para liberar a palavra de Deus, mas para orar com você, crendo que Deus ouve e Deus responde, Deus age. Mas é necessário que a gente clame, que nós venhamos orar, porque sem oração não haverá resposta. Eu estou aqui com você hoje justamente para isso. Estou no final do nosso, no último bloco. Você vai poder então orar. Mas a ligação já faça agora, tá bom? Nossos atendentes são amáveis, pessoas de Deus. Vão lhe atender muito bem. E vão colocar o teu pedido aqui para a gente, para nós fazermos isso. Levantar um clamor a teu favor. Nós vamos agora bem rapidinho para o intervalo. A minha Bíblia já está aqui aberta, nesse tema tão tremendo que é o perdão. Vivendo sem mágoa, parte 2. Eu vou rapidinho e eu volto daqui a pouco mais com você. Bem, nós estamos de volta com você, e se você tem nos acompanhado durante essa semana, você sabe que no programa passado nós falamos ontem sobre o perdão, e hoje nós estamos na sequência, na continuidade deste tema tão relevante, que fala sobre a questão de nós vivermos sem mágoas, vivermos bem, vivemos desembaraçados daquilo que nos feriu, que nos machucou, porque muitas vezes quando nós não liberamos o perdão que é tão necessário, nós estacionamos, nós paramos, a vida ela não tem assim um progresso, a gente pode continuar, não é, fazendo coisas, mas o nosso emocional ele estagna, ele fica ali, sabe, sem crescer, sem conquista e muito também, claro, muito, muito limitado, sem alegria, alegria limitada, paz limitada, porque o perdão é algo necessário. Nós falamos ontem, só para você, para a gente recapitular aqui, que a atitude do perdão, porque ela é uma atitude, é uma ação, é algo que nós fazemos, ela é, não devemos esperar pelo desejo. Porque muitas vezes as nossas atitudes, elas são desencadeadas porque nós sentimos uma vontade de fazer algo, um desejo de fazer. Mas o perdão nem sempre ele é desencadeado pela necessidade ou pelo desejo de fazê-lo, de perdoar. Mas ele acontece, não é? Ele é liberado por causa da obediência. Do meu obedecer a Deus. Então não é somente daquilo que eu estou com vontade de perdoar, por isso que eu vou liberar o perdão. Não necessariamente. Ele é conquistado, ele é liberado, ele é evidenciado, ele acontece porque você é obediente a Deus, pela obediência. E hoje nós vamos entender algumas coisas sobre o perdão que para nós vai ser muito importante, porque tem pessoas que têm algumas ideias errôneas. E nós falamos ontem, nós deixamos no ar um pouco, porque nós não completamos.
para deixar para hoje essa continuidade. Nós falamos ontem sobre a questão do que não é o perdão. E nós vamos hoje continuar falando sobre o que não é perdão. Eu estou aqui usando um material, alguns pensamentos de um livro que muito me ajudou. Numa época que eu precisei realmente trabalhar muito perdão, num dos mais importantes relacionamentos da minha vida, que é o meu casamento. E eu li este livro deste autor, ele é americano, ele é o pastor R.T. Kendall. E o nome do livro em inglês é Total Forgiveness, Perdão Total. E ele coloca alguns pensamentos da vida dele, da experiência dele, onde ele precisou liberar o perdão por palavras e coisas no ministério de pessoas que altamente, né, que grandemente feriram ele, sua reputação, sua vida, seu lar, sua família, e como ele ficou muito ferido com aquilo e ele não queria, de uma certa forma, liberar o perdão para aquela pessoa. E baseado nas suas experiências, ele escreve este livro. E dentro deste livro ele coloca esses pensamentos que eu estou hoje compartilhando com você. Então vamos dar uma continuidade do que nós paramos de falar no último programa, onde nós paramos justamente nesta parte aqui, que fala para nós o que que o perdão não é. O perdão não é aprovação do que foi feito. Então, para você perdoar alguém, você não precisa aprovar do mal que foi lhe feito. Nós podemos liberar perdão, mas não concordar, não é? E não aprovar da maldade, do engano, daquilo que aconteceu, daquilo que foi feito. E nós temos aqui os exemplos bíblicos, não é? De pessoas como Adão e Eva. No Antigo Testamento, que eles pecaram, Deus não aprovou o pecado, mas Deus os perdoou. Da mesma forma com aquela mulher pega em adultério flagrante, que para os homens seria morte. Fez, errou, vai pagar, vai morrer. E lançam ela ali numa roda, e Jesus estava ali por perto, e aí todo mundo começou a se juntar ali, aquelas pessoas que estavam criticando, né, e falando, ah, vamos... Está com pedra nas mãos, já talvez pegando alguma pedra, vamos apedrejar ela, vamos acabar com esta mulher. Mas Jesus fala algo interessante para ela. Ele fala para ela, mulher, aonde estão os teus acusadores? Não é? Primeiramente ele pergunta, se alguém aqui tem pecado, primeiro que tiver pode lançar a pedra. É porque já tinham pedra nas mãos. E nenhuma pessoa, ninguém lançou uma pedra. Um por um abaixaram as mãos e um por um saíram, foram embora. Até que não ficou ninguém. E aí Jesus pergunta, onde é que estão os teus acusadores? Aí ela falou, não vejo ninguém. E Jesus fala, nem eu também tampouco te acuso. Vá, prossiga a tua vida, vai viver a tua vida, mas não peques mais. Não volte a esse pecado do qual você saiu. Não volte para esse tipo de vida do qual eu te libertei. Então Jesus não aprovou do pecado dela, mas ele a perdoou. Amém? Então vamos deixar isso bem claro. Quando você está perdoando alguém, você não vai passar a mão e dizer, não tem problema não, aquilo está aprovado. Você pode desaprovar. Contudo, você deve perdoar. A segunda coisa muito forte também do que o pecado, perdão, do que o perdão não é, não seja, eu anotei aqui, o que o perdão não é, está aqui. O perdão também não é algo que você pode justificar. O que não é o perdão? É justificar o pecado, justificar o erro que foi cometido. Porque pecado nenhum pode ser justificado. Tem um pensamento muito forte aqui, né? Justificar significa fazer certo. Jesus nos faz certo, nos faz correto, nos faz justo. Justificar, então, significa fazer justo.
E aqui está escrito, justificar significa fazer justo, o mal nunca poderá ser justificado. O mal poderá ser tirado, lavado, remido no sangue de Jesus. Perdoado, mas não justificado. Então você que está tendo dificuldade em perdoar, porque você fala, ah, mas eu tenho que justificar. Você não tem que justificar o erro que foi feito contra você. Aqui está escrito, né? Não requer que nós venhamos justificar as maldades alheias. Por exemplo, alguém pode falar, ah, não é nada não. Não é? A pessoa, ela pode ter sido difamada, pode ter sido enganada, traída, ferida, e aí a pessoa fala, ah, não é nada não, é assim. Porque Jesus não morreu naquela cruz por nada não. Jesus morreu pelos nossos pecados, naquela cruz. Pecados vis, horríveis, que Ele, Santo, carregou. Então como a gente pode falar, ah, não foi nada não que eu fiz, não tem problema não. Nós nunca podemos justificar o mal. Então, quando você perdoa alguém, você não está justificando o mal que ela fez. Porque para Jesus, aquele pecado custou a vida dele. Ele pagou com o seu sangue, derramou o seu sangue, a sua vida. Então, quando você perdoar alguém, você vai estar ciente de que você vai perdoar. Mas foi algo, sim, foi doloroso, foi difícil. Mas o teu perdão será maior. Amém? Uma outra coisa que o perdão não é, é esquecimento. É amnésia. As pessoas falam, olha, eu vou perdoar e nunca mais eu vou lembrar. Isso é impossível. Só Deus faz isso, porque a Bíblia fala que Ele lança no mar do esquecimento. E aí ele coloca uma plaquinha naquele mar. É proibido pescar. Porque a gente quer lá de volta pescar as coisas, né? Mas eu fiz isso. Deus é Deus e ele lança no mar do esquecimento. Ele nunca joga em você e na tua cara. Se você sente hoje uma condenação por algo que você fez, eu posso te garantir aqui, na autoridade da palavra, não é Deus te julgando e não é Deus te condenando. Aquele sentimento de condenação, eu fiz algo, aí o Espírito Santo está fazendo isso comigo. Não está. Porque a Bíblia fala que nenhuma condenação existe para os que estão em Cristo Jesus. Não é a metodologia, não é o método do Espírito Santo condenar pessoas. E não é por aí que ele trabalha. Ele traz tristeza, arrependimento. Ele vai trabalhando lá dentro do teu coração. Agora vem com condenação, julgando e falando, olha que horrível que você fez, lançando na tua cara. O Espírito Santo não faz isso. Então hoje, nós podemos entender que o que o perdão não é, ele não é uma amnésia total daquilo que aconteceu. O perdão, ele apaga os nossos, né, não apaga as nossas memórias. A nossa memória. Ah, eu perdoei, agora eu esqueci tudo, não é? Porque é impossível nós esquecermos eventos significativos na nossa vida, quer seja eventos positivos, bons, e eventos negativos, maus. É impossível nós omitirmos, esquecermos, deletar, né? Esses eventos, essas coisas, esses acontecimentos da nossa memória. Não tem. Mas o perdão é, quando você, uma das evidências de que você perdoou, é quando aquele problema volta na tua memória, você não sente mais dor. A dor que no começo te consumia, a raiva, o rancor, o ressentimento, o sentimento de ultraje, de vingança, tudo aquilo que era ruim, que você ainda não tinha liberado perdão, tudo aquilo, quando você libera o perdão, aquilo é tratado, teu coração é curado. Então quando vem aquele pensamento, você pode lembrar, mas a dor,
ela é mais amenizada, ela é tirada aquele ardor, porque você tratou aquela ferida. Agora, se você lembra de algo e aquilo ainda te traz muita dor, é porque ainda não foi tratado no teu coração, liberado de uma vez por todas, de uma maneira real, o verdadeiro e total perdão. Porque uma das evidências que nós não perdoamos é vontade de se vingar. Eu vou acertar com aquela pessoa. Se há no teu coração o desejo de pôr aquela pessoa ainda contra a parede, de se vingar daquela pessoa, é porque ainda não foi tratado o perdão da sua totalidade no teu coração. Estamos falando aqui de perdão total, de perdoar. E se então tem esse sentimento de, eu ainda sinto aquilo, não posso, quando vejo aquela pessoa daquele mal-estar, é porque ainda não foi liberado. E Deus quer trabalhar isso na tua vida hoje. Por isso nós começamos a falar, não só ontem sobre perdão, mas já dando um pano de fundo, algumas semanas passadas, falando sobre dureza de coração. A dureza de coração é algo muito terrível. É terrível, é algo assim muito drástico, assim, é algo muito mal, é algo muito danoso, porque não permite o perdão na tua vida. A pessoa dura de coração, uma das características da pessoa dura de coração é o orgulho. Ela é orgulhosa. E o orgulho impede a gente de liberar perdão, de pedir perdão. Não nos faz ver, sabe, a pessoa que nos feriu como uma pessoa humana, frágil, pecadora. Ela nos endurece o orgulho, a prepotência, a arrogância, a justiça própria. Tudo isso cauteriza o nosso coração. E hoje o Espírito Santo quer tratar o teu coração, fazendo ele maleável, macio. Por isso que a Bíblia fala em Ezequiel 36, aonde o Espírito Santo inspira aquele autor, que é Ezequiel, escrevendo essas palavras. Ele diz, o Espírito Santo: eis que colocarei dentro de vocês um novo coração, e vou colocar um novo espírito. Eu vou tirar o coração de pedra e vou colocar um coração de carne. Coração de carne é coração quebrantado. E é tão necessário esse coração para que nós venhamos a perdoar verdadeiramente, perdão total. E perdão total não significa uma amnésia. Significa que você perdoou de maneira que, quando você volta para a tua mente, você não sente mais aquela dor, não sente mais aquela revolta, não sente mais aquele sentimento de querer se vingar. Você sente bem, porque você tratou aquela ferida, você perdoou. O perdão, ele não vai mudar o teu passado, mas o perdão, ele vai engrandecer o teu futuro. O teu futuro será mais nobre, o teu futuro será mais abençoado. Você vai crescer. E mais, quando você perdoa, você é honrado por Deus. Deus honra a pessoa que libera perdão. Nunca haverá grande honra na vida daquele que não libera perdão, daquele que é duro de coração, do impenitente. A Bíblia fala que o duro, aquela pessoa rebelde, sempre vai morar no deserto, sempre vai ter uma solidão, sempre vai ter uma vida solitária. Mas hoje o Espírito Santo quer trabalhar no teu coração. Ele quer que você entenda a importância de você perdoar, sabe? E aqui nós falamos o que que não é perdão. Mas vamos agora falar o que que é, em contrapartida, o que que é o perdão total. E aqui há algo muito forte. O que que é o perdão total? O perdão total é você estar ciente do erro cometido, das maldades que foram feitas, de tudo que foi projetado contra a tua vida, que lhe feriu. Você está totalmente ciente dele, mesmo estando ciente de tudo que foi feito, mesmo sabendo. Você oferece perdão incondicional. Isso é perdão total.
Né? Aquela coisa, não, nem nada não, deixa lá. Não é você justificar, não é você achar que nem nada, não é você esquecer. Não, é você estar ciente do que foi feito, das maldades, você entender que foi coisa ruim. E você, mesmo sabendo daquilo que foi cometido, e mesmo estando, você oferece, libera perdão. Por isso que perdão é algo divino. E é, porque começou com Deus, não começou com o homem. Perdão começa com Deus. Ele primeiro nos perdoou, para que nós tivéssemos condições e capacidade de perdoar. Por isso que eu não posso aceitar, e não somente eu estou me colocando no lugar errado. Eu acho que eu deveria dizer, a palavra não pode aceitar, Deus eu creio que não aceita. Uma pessoa que vai dizer, olha, eu não posso perdoar. Porque se Deus pode, e Deus perdoou, e Ele é Deus, justo, sem erro, correto, sem nada de errado. Quem somos nós para dizermos que eu não tenho condições de perdoar? Somos melhores do que Deus? Estamos nos colocando no lugar acima dele? É o que acontece quando a gente diz que não pode liberar perdão. Ora, se Deus que é Deus fez, quem somos nós para não segui-lo e para não fazê-lo? Sabendo que Deus dá graça ao humilde, dá força e condições àquele que se humilha. E para perdoar, precisamos nos humilhar. E para humilhar, precisamos quebrantamento. Coração de carne, coração quebrantado, é o que Deus deseja para nós. Tirar o coração de pedra, abrir mão desse coração. Então, o que que é o perdão total? É você saber do erro, não passar a mão por cima, não justificar, saber. Mas mesmo assim, você oferecer o teu perdão. É isso que Deus quer para nós. Tem muito mais coisa aqui. Nós vamos falar sobre essas coisas, esses pensamentos, no nosso próximo bloco, tá bom? A gente vai agora para um pequeno intervalo comercial e nós vamos voltar com você. Vamos voltar nesta palavra, tá bom? Falando sobre o perdão. Amém? Daqui a pouco mais eu volto com você. Estamos de volta com você nesse momento. Nós estamos hoje falando sobre o perdão. Eu vou deixar marcado aqui uma passagem que eu quero ler daqui a pouco mais. Mas nós estamos hoje falando o que o perdão não é e o que o perdão é. O perdão total, aquilo que Deus quer que você venha liberar, que você venha estar liberando. Tem uma coisa muito importante. No meu processo da minha vida em momentos de perdão, Deus falou muito forte comigo uma certa vez, quando eu estava no processo de perdoar feridas, não é? De coisas que aconteceram. Eu lembro que Deus usou uma palavra, Ele falou assim, seja graciosa. Às vezes a gente perdoa alguém, mas a gente não é gracioso. Ah, vou te perdoar, tá? Mas se você fizer na próxima vez, não é assim que Deus quer que a gente perdoe. O perdão não é uma obrigação. E o perdão não é algo que é feito de má vontade. O perdão deve ser oferecido com graciosidade. Foi essa palavra que Deus falou para mim, muito forte. Ele falou, seja graciosa. Tenha graça. Você está oferecendo perdão para alguém que te feriu. E você está sendo se consumida por essa dor. E você precisa vencer. Mas a tua vida tem que demonstrar nos teus atos, gestos, atitudes e acima de tudo, no teu perdão para essa pessoa que te feriu. Graciosa. Graça. Porque nós somos banhados, revestidos pela graça de Deus. Ele é gracioso conosco. Por isso que a Bíblia fala, olha, tem algum problema, dificuldade, corra, vai com intrepidez, vai com ousadia, para onde? Diante do trono da graça de Deus, diante do trono da graça. Naquele trono, a graça de Deus te encontra. O favor dele, o amor dele.
Então você é revestido, você é amado. Deus é gracioso com você e comigo. Então quando a gente está trabalhando perdão para com alguém, deixa o Espírito Santo falar essa palavra no teu coração agora. Deixa ele tratar você agora. É dele essa estratégia que ele falou para mim tão fortemente naquela situação específica do perdão. Ele falou para mim: seja minha filha graciosa. Deixa a graciosidade do meu Espírito envolver você para que você então libere esse perdão de uma maneira cheia de graça, graciosa com essa pessoa que merece, talvez pelo merecimento, o teu repúdio, a tua raiva, mas ele vai receber graça. É isso que Deus quer para nós hoje. E uma outra coisa importante sobre o perdão: é fácil perdoar alguém que corre para você, que se ajoelha praticamente, implora o teu perdão e fala: por favor, me perdoa. Em muitas instâncias da minha vida, eu tive que perdoar pessoas que não fizeram isso. Não correram para mim e pediram perdão. Pelo contrário, não acharam que foi tão errado que fizeram, não. Sabe? Tipo assim, você merecia. Aí é mais difícil perdoar pessoas assim. Mas precisamos perdoá-las do mesmo jeito. Perdão não é seletivo. Eu vou perdoar quem me agrada, quem corre para mim e se humilha. Ah, porque ele foi bonzinho, se humilhou, pediu perdão, já tenho meu perdão. Ah, mas fulano não foi tão bonzinho comigo, não falou com jeitinho. Então, não, não é assim, queridos. Pessoas do meu convívio, que eu conheço muito bem, muitas não acharam que fizeram nada de errado, não. Então, nós temos que liberar perdão. Mesmo a pessoa não tendo demonstrado que errou, que feriu, que machucou. E mesmo quando ela não pede perdão para nós, precisamos perdoar. Aí que fica, aí que o negócio pega. Aí que fica mais difícil. Mas é necessário. E quem disse que perdão foi algo fácil? Lembra que nós falamos no primeiro programa, não é uma questão de facilidade, é uma questão de proximidade. Porque quanto mais próximo o ofensor estiver do teu convívio e te feriu, mais difícil é. Alguém lá de longe te fere, você nem sente. Você não conhece aquela pessoa muito bem, não te afeta, porque é alguém que não é do teu convívio. Mas quanto mais próximo é a pessoa do teu convívio, mais dor a tua alma sentirá. Você está entendendo? Então hoje Deus está falando comigo e com você. Não espere a pessoa vir para você e pedir, né, e chorar. Não, o perdão, ele vai acontecer e deve na nossa vida. Não porque alguém chorou, demonstrou arrependimento. É em obediência a Deus que eu perdoo. Amém? Uma outra coisa interessante sobre o perdão, que eu tenho aqui vários pensamentos, eu vou ter que selecionar, porque nós não temos tempo aqui de nós falarmos sobre todos os itens aqui que nós estamos falando aqui sobre a questão de perdoar o nosso próximo. Mas eu quero aqui só comentar um pouco sobre a vida de José. Porque se você conhece a história de José, você sabe que José precisou perdoar. José precisou perdoar os seus irmãos, que eram próximos. Porque quanto mais próximo é alguém da gente, mais fere. E aqueles irmãos não foram bons com José. Primeiramente, pegaram ele, colocaram ele dentro de um poço. Roubaram, rasgaram a roupa dele. Deve ter batido nele, né? Dado uns murros e dado bastante, sendo maldosos no falar, no agir com José. E colocaram ele naquele poço. Dali, passaram os midianitas e eles venderam aquele irmão como escravo. E ele foi parar na casa de um grande líder chamado Potifar, um homem ali que auxiliava Faraó, lá no Egito. E lá no Egito ele não veio com honra. Ele era um rapaz que tinha uma honra. Ele era um filho querido de um pai chamado Jacó. Primeiro filho desse pai,
com a amada, né, a mãe chamada Raquel. E era um filho amado. Tinha honra na sua casa. Foi desonrado. E aí depois ele foi preso. Então todas essas coisas poderiam ter acumulado um ódio no coração de José. Ó, estou aqui por causa dos meus irmãos. Agora estou dessa maneira aqui na casa de Potifar como escravo por causa deles. E agora estou na cadeia preso injustamente por causa deles. E muitas pessoas falam, e eu discordo, de que o momento que José perdoou os irmãos dele foi naquele momento que ele começou a chorar tão alto que todo mundo ali, os egípcios, estavam ouvindo o choro dele. Negativo. José não perdoou os irmãos naquele momento. Porque José nunca teria chegado no lugar de honra, de exaltação, que Deus o colocou, se no coração dele não havia perdão para os seus irmãos. Então o perdão de José não foi naquele momento que ele já era, não é, o segundo homem do Egito, não. Ele veio naquele dia, naqueles momentos de dor, de cadeia, de preso, no momento de ser escravo, ali na dor ele ofereceu, Deus trabalhou o caráter daquele homem, quebrantou ele a tal ponto, tirou dele o orgulho de tal maneira que ele se humilhou e ele se quebrantou e ele ofereceu perdão. Porque Deus nunca poderia ter exaltado José com ódio, com vingança, com mágoa, com rancor, com todos aqueles sentimentos maus. Como é que Deus pode honrar esse tipo de coração? Está aí hoje a palavra para você. Que da vez que é uma honra de Deus, que é uma coisa, um favor de Deus, conserte o teu coração diante de Deus. Liberando perdão. Perdão precede honra. Deus vai honrar o teu perdão. Deus vai honrar a tua humildade, vai honrar o teu despojar, o teu quebrantar. Quando você se quebranta, o coração quebrantado, quando ele é um pré-requisito para a vitória. Quando o teu coração está quebrantado, ele abre portas para você. A honra chegará ao homem e à mulher de coração quebrantado. Ao duro, não haverá honra. Então, essa palavra, ela é propícia hoje à história de José, porque o perdão dele foi liberado já naqueles momentos difíceis. Ele aprendeu, e quando os irmãos vieram, ele deu aquele tratamento, mas não é porque ele estava com raiva não, porque Deus permitiu para tratar os irmãos. E Deus é Deus, e Deus exaltou, porque aquele homem, na sua dor, na sua cadeia, na sua prisão, na sua escravidão, na sua desonra, ele amoleceu o seu coração e perdoou os seus irmãos. Eu quero liberar hoje uma palavra sobre a tua vida. Eu quero liberar um versículo sobre a tua vida. E este versículo fez a diferença na minha vida, no meu agir em perdão àqueles que me ferem. Está em Romanos, no capítulo 12. E é o último versículo de Romanos 12, que é o versículo 21. Ele é tremendo esse versículo. Ele fala assim: não te deixe vencer do mal, mas vence o mal com o bem. Bíblia Sagrada, Romanos 12, versículo 21. Diz assim para você e para mim: não te deixe vencer do mal, porque o mal pode te vencer. Aquela calúnia, aquela traição, aquela maldade, aquele abuso, aquela afronta, não sei o que foi que aconteceu, mas você pode ser vencido por esse mal. E quando a gente é vencido pelo mal, o perdão não vencerá. Quando o mal nos vence, é porque não houve perdão, não houve conserto, não houve cura, não houve algo muito importante que muitas mulheres estão orando hoje, chamado restituição, restauração. Orem, oram, mas não quer liberar perdão. Como é que pode ter restauração numa circunstância se eu não estou disposta a perdoar? Se você ora: Senhor, restitui meu lar,
Senhor, restaura o meu lar, mas não quero perdoar, é impossível haver restituição e restauração sem a presença, a atuação do perdão. Então, muitas pessoas estão falando isso. Ah, eu não vou, então o mal está te vencendo. E a Bíblia fala, não te deixe vencer do mal. Agora eu vou te dizer algo, você pode vencer o mal. Como que eu posso vencer o mal? Você e eu temos a chave da vitória, de como nós podemos vencer o mal. Sabe como você pode vencer o mal? Você vai vencer o mal praticando o bem. Amando, perdoando, aceitando. Quando você pratica o bem, o mal cai. Você vai, olha só, a Bíblia fala, mas vence o mal. O mal pode ser vencido. Vence o mal. Com o quê? Com o mal? Não, com o bem. O único que pode vencer o mal é o bem. O bem é onde? Na vida do alheio, na vida de fulano. Não, é na tua e na minha vida. Pessoal, na minha vida. Eu tenho que ter a graça de Jesus, o amor dele, o perdão dele, o bem. E neste bem, em Jesus, no bem que ele oferece. Porque você não pode esquecer de como começou esse capítulo. Estou no último versículo dele. O primeiro fala, olha, renove a tua mente, transforma ela pela renovação da mente. Transformai-vos, vai renovando. Pelo quê? Pela renovação da cabeça, da mente. Através do quê? Da palavra. Então meu coração está transformando, renovando em Cristo. Por isso eu posso vencer o mal. Só em Jesus você vence mal. O bem que é de Cristo, da palavra. Então hoje eu vou dizer de novo, não te deixe vencer do mal, mas vença o mal com o bem. Poderosa essa palavra, porque ela é a palavra de Deus. Aplique ela à tua situação que você está passando. Medite nela. Você fala, este mal não vai me vencer. Eu vou vencer esse mal com o perdão de Deus, o amor de Deus, a graça de Deus, o poder de Deus na minha vida. É a palavra de Deus hoje para o teu coração. Não é minha palavra. Não estamos abrindo o diário da Raquel aqui. Estamos abrindo a Bíblia. A palavra de Deus. E sabe quando os irmãos de José passam muito tempo e o pai falece? Isso já aconteceu muita coisa, né? Eles vieram da terra deles, foram honrados pelo José. E José dá casas, dá fazendas, dá bens, dá tudo para eles. Mas aí Jacó já estava velhinho, ele morre. O pai de todos eles. E aí os irmãos começaram a ficar com medo, falaram, ah, sabe de uma coisa? Já José vai agora aproveitar que o papai morreu, e ele vai descontar tudo na gente, ele vai fazer coisas más. Ele vai, com toda a razão, querer fazer algo. Mas aí, eles chegaram e colocaram esse medo para José. Eles falaram assim para José, está aqui, olha, em Gênesis capítulo 50, né? Olha, eis-os aqui, ele fala assim, olha, nós estamos assustados porque o nosso pai já morreu e chegaram diante de José, né? Eis-nos aqui, nós somos teus servos. Pelo qual José respondeu para eles e falou o seguinte. Vocês estão com medo do quê? Porque José respondeu o seguinte para eles. Não temais. Por que vocês estão com medo? Não tenham medo. Acaso estou eu em lugar de Deus? Vós, na verdade, intentaram o mal contra a minha vida. Porém, Deus tornou em bem. Aquilo que vocês falaram, olha, isso aqui vai acabar com José. Vão acabar com o sonho dele. Vocês intentaram mesmo o mal. Mas Deus viu tudo isso e tornou em bem. Para fazer que vedes agora que se conservem em vida. Que vocês estão aqui, porque eu estou aqui. Era necessário eu ter vindo para cá mesmo. Porque se não estivesse aqui, como é que vocês estariam vivos hoje aqui? Então, José foi sábio. E hoje, sabedoria é necessário também para se liberar perdão. O tolo nunca vai perdoar. Nabal, o tolo, destratou Davi.
falou mal e ficou irado quando a esposa dele fez o bem que ela fez. Ele não conseguiu perdoar ela, tanto que ele morreu de desgosto. Então vamos entender o perdão. Para ele ser liberado, precisamos de coração quebrantado, de humildade, de termos um coração sábio, de sermos graciosos, graciosidade, e acima de tudo, de estarmos andando com Jesus. Quem anda com Jesus sabe quão importante é ter as características de Cristo, perdoar, o perdão. Amém? Nós vamos agora para o nosso intervalo, e não se esqueça de Romanos capítulo 12, versículo 21. Não te vence, não vence o mal, não vença o mal, não te deixe vencer do mal, mas vença o mal com o bem. Não te deixe vencer das maldades que foram feitas contra você. Você é que vai vencer esse mal fazendo o bem, perdoando. Amém? Nós vamos agora para o nosso intervalo. Vamos voltar orando com você daqui a pouco mais. Vamos nesse momento orar, e nós vamos orar especificamente hoje pelo Naldo. O Naldo não é evangélico, ele está com a vida espiritual e financeira com muita dificuldade, e nada dá certo, ele tem vontade de tirar a sua vida. Naldo, essa vontade é do teu inimigo que quer que você faça isso. E a pior coisa que você pode fazer na tua vida é tirar a tua vida. O suicídio, a Bíblia fala que é algo que não vai te levar para o céu, não. Quem se comete e tira a sua vida é separado eternamente de Deus. E hoje Deus quer te dar vitória. Jesus é real, mas Ele quer que você entregue a sua vida para Ele poder consertar. Não adianta nada a gente estar com uma coisa, um problema, e não entregar nas mãos de Deus para consertar. Nós temos que entregar a nossa vida nas mãos de Deus. Entrega hoje tua vida para Deus. Fala: Jesus, eu estou aqui, me aceita, me ajuda, me perdoa dos meus pecados. Você vai fazer essa oração hoje. Nós vamos orar com você para que o Senhor venha trabalhar o teu coração. E você não vai aceitar essas ideias de tirar a vida, não. Você vai continuar a batalhar. Visite uma das nossas igrejas. Nós somos a Assembleia de Deus aqui em Manaus. Tem muitos templos. Entra e vem conhecer Jesus. E também fica aqui com a gente na ministração da palavra. Todo dia liga a TV e fica assíduo, telespectador da palavra, porque o Senhor vai falar muito ao teu coração. A gente vai estar orando com você e por você, tá bom, Naldo? Você vai entregar a tua vida nas mãos de Deus, porque Ele te ama. E nada de aceitar essas ideias que o teu inimigo coloca na tua cabeça, que são ideias más. Vamos orar com o Claerte, pelo seu filho Daniel, que está sendo perseguido. Orar com a Célia, pelo seu filho Tiago, que é dependente químico. Vamos orar com a Gedalva e seus filhos, libertação para uma porta de emprego. A Luzilene também, pelo Edeilson, ele precisa de libertação. Vamos orar por ele também. De Campo Grande, a Irene, ela pede oração porque vai passar por uma cirurgia. Na realidade, ela quer fazer, mas está demorando muito para ser marcado. Vamos orar para que Deus venha abrir essa porta. Vamos orar para a irmã Ádula, pelo seu neto Kevin, que está com a enfermidade. A Maria pede também por uma enfermidade dela, pela sua família, por uma porta de emprego. E nós vamos orar com a Vera Figueiredo, pelo seu irmão, que está muito enfermo. Vamos orar pelas pessoas que estão com enfermidades. O irmão da Vera, o Kevin, a Maria, a Irene. Vamos orar para aqueles que precisam de uma porta de emprego, que é a Gedalva também. Vamos orar com a Maria, com o Claerte, pelo seu filho Daniel. E vamos orar por esses dois jovens, o Edeilson e o Tiago. E nesse, primeiramente, antes de nós orarmos por todos aqui, eu quero fazer uma oração com o Naldo agora. Onde você estiver, Naldo, você vai orar comigo. Você vai repetir essa oração comigo agora, amém? Você vai falar comigo: Senhor Jesus, eu estou aqui diante de Ti. Eu Te peço, Senhor Jesus, perdão pelos meus pecados. Nesta hora, Jesus, me perdoa.
nesta hora entra na minha vida. Faz aquilo, Pai, que só Tu podes fazer. Muda, Jesus, a minha história. Eu estou aqui, Jesus, eu, Naldo, entregando a minha vida nas Tuas mãos. Me perdoa, me ajuda, me fortalece, Senhor, em nome de Jesus. Amém. Naldo, é importante que você frequente uma igreja, porque na casa do Senhor você vai ser verdadeiramente também liberto. E lá você vai ser fortalecido. Eu frequento igreja, eu preciso ser fortalecida na casa do Senhor. Todos nós. Amém? Então você vai para a casa do Senhor, para a igreja. Nós somos aqui a Assembleia de Deus. Com certeza, perto da tua casa tem uma. E você vai cultuar, buscar Deus. E se não for uma Assembleia, uma outra igreja que crê em Jesus, que prega o Evangelho e a Palavra, você vai lá, porque Jesus quer tratar com você. E fique ligado com a gente, tá bom? Você vai crescer na Palavra. Deus te abençoe. Pai, em nome de Jesus, colocamos a vida, Senhor, da Maria, da Ádula, da Vera, da Irene, da Gedalva, da Luzilene, da Célia, do Claerte. Todos estão aqui. Que Tu venhas agora, Pai, trabalhar as causas aqui mencionadas. Senhor, nós pedimos que Tu venhas transformar, libertar de uma maneira poderosa a vida, Senhor, do Edeilson e do Tiago Gomes. Nós oramos pelo Daniel hoje, Senhor. Oramos pelos filhos da Gedalva. Oramos, Senhor, pela saúde da Irene, da Maria, da Vera e da irmã Ádula, Senhor. Pessoas que precisam, Senhor, de um toque Teu, Senhor. Nós oramos e nós suplicamos a Ti, Pai, a Tua intervenção, o Teu poder, a Tua cura, Pai, agora, sobre essas vidas. Pai, vai na causa da Irene, essa cirurgia que está demorando. Vem ali, Senhor, luta pela Tua filha, pela causa dela. E por aqueles que não enviaram seus pedidos, mas que oram comigo agora, Pai. Vem estar com cada um, Senhor. Nós pedimos e nós Te agradecemos, Pai, em nome de Jesus. Amém, amém, amém. Fique na paz e até nosso próximo programa, se Deus quiser.